E aí galera, beleza? Seguinte, no vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês uma das skins mais absurdas que já foi craftada no CSGO. Essa skin, além de ser muito cara, é a skin com o menor float do mundo pra sua categoria. E que não é uma categoria nem um pouco básica. Vamos dizer aí que é uma categoria super, super avançada, porque envolve as AK-47 Case Hardened Blue Gem, que estão no Tier 1, porém não é apenas qualquer uma do Tier 1, é a dona do top 1, a mais fodona de todas, a 661 Scar Pattern. Aí galera, o link tá na descrição, dá até 15% de bônus na hora de depositar, então usa ele aí pra depositar no Skin Club, é nóis, acabou. É o seguinte, pessoal, a notícia que eu venho relatar pra vocês aqui hoje é que hoje conseguimos aí uma skin lendária, uma skin épica para o CSGO. Foi craftada mais ou menos 24 horas atrás, quando esse vídeo estiver saindo, tá? Que é uma Case Hardened Blue Gem. Até aí, tudo bem. É uma skin muito rara, porém quando a gente fala de Blue Gem, o termo 661 é muito famoso e todo mundo ouve esse termo 661, porque entre todos os patterns possíveis para a Case Hardened, o 661 é o que concentra o melhor azul, a melhor posição da AK-47, fazendo assim com que ele seja o melhor pattern possível para a AK-47 Case Hardened e nenhum dos outros patterns, desde o 1 até o 999, nenhum desses chegam perto aí do 661. O que acontece é o seguinte, além de ser muito difícil de conseguir esse pattern em específico, durante a história aí do CSGO, foram pouquíssimos crafts com o float abaixo de 0.07, que define aí a skin como Factory New. Vamos fazer uma busca aqui por AK-47 Case Hardened e vamos colocar com o pattern o 661 para a gente buscar todas as AKs que existem aí no mundo com esse pattern. A gente vai ver aqui que existem aproximadamente 100 AKs Blue Gem Scar Pattern. Porém, as que a galera mais curte realmente são as Factory New e as Minimal Wear. E aí o número já vai diminuindo, porque existem apenas 30 MW e apenas 6 FN. Só que até ontem, meus amigos, existia só 5 Factory News, porque foi craftada a sexta no dia de hoje. E acredite ou não, mas o cara craftou a melhor AK-47 Case Hardened do mundo, com o menor float do mundo, e isso aconteceu agora. Vocês podem ver ali que tá escrito Last Changed 0 Days Ago, que significa basicamente que acabou de ser dropada mesmo, enquanto a de baixo aqui, por exemplo, foi craftada teoricamente 335 dias, não necessariamente craftada, mas a última movimentação dessa skin foi há um ano atrás. E essa aqui, que até então era a melhor skin do mundo para AK-47, tá? A 661 Case Hardened Factory New do Max Killet, que inclusive está banida. Então, a top 1 estava banida, consequentemente, a melhor que estava aí para ser trocada era a terceira, que inclusive tem 4 Titans. Então, caraca, mano, agora sim o negócio vai ficar insano, por quê? Se a primeira foi aí craftada, será que alguém vai tentar comprar ela para colar um Titan holográfico, ou 4 Titans holográficos? Bom, de qualquer jeito, o cara que craftou essa skin realmente foi muito sortudo, tá? Ele conseguiu algo histórico. Eu quero entender o que que tá escrito aqui nesse nome. Inclusive, se a gente vier aqui para esse cara, eu posso mandar uma mensagem para ele, é meu amigo da Steam, e eu conversei já com ele, porque ele tem um dos crafts mais insanos do mundo, tá? Ele tem uma das medusas mais insanas, é uma medusa aí com 4 Titans holográficos. Ou seja, essa Cable Gem veio parar no lugar certo. E aí eu fico me perguntando, será que esse maluco não vai atrás de 4 Titans pra colar nessa AK? Eu sei lá. O preço dela, galera, o preço dela tá em torno aí de uns 25 mil dólares, até mais, talvez. Se o cara quiser pedir 30 mil dólares, acho que ele pede, né, mano? A skin é dele. E é a única, né? É a única com esse float. É inédito. E é a melhor 661 que existe. Vamos descobrir o que que ele colocou ali na name tag da AK-47 dele. Ó, é Mestre Alquimista à Prova Azul.
Vamos ouvir isso aqui? Não, não vou nem ouvir, velho. Não dá nem pra entender. Beleza, entendi. Lianjin Zongxin Pilande. Ou seja, ele é um mestre alquimista craftador de skins míticas azuis. Esse cara vai colar 4 Titans holográficos nessa AK dele. Vamos esperar aí por esse craft, então esteja inscrito no canal pra quando ele fizer isso eu fazer o vídeo e você ver. Galera, de qualquer forma é muito raro de conseguir craftar uma dessa AK, por quê? Bom, existem 1000 patterns e ele conseguiu pegar o melhor. Ele também conseguiu pegar em Factor New, ou seja, as skins que ele usou para esse contrato de troca tinham um float muito bom e é muito difícil de conseguir uma case hardened porque basicamente é 50% de chance de você conseguir ela. Se você colocar ali 10 skins da caixa ali para fazer o contrato de troca, é 50% de chance de conseguir a case hardened e é tipo assim, 0,1% de chance de você conseguir a 661, né, o pattern scar pattern. Porque são 1000 patterns, então divide por 1000 a chance. Caras, absurdo, absurdo. Tipo, na teoria esse cara podia fazer esse craft 2000 vezes para cair essa arma. E para ele fazer esse craft 2000 vezes, ele ia ficar pobre, porque pra ele fazer esse craft, sei lá, cada skin ali pra dar pra ele, tipo, 5% de chance, ia custar mais ou menos 100 reais. Ou seja, cada craft, digamos que seja um craft certeiro, de 50% de chance, com 10 skins da caixa, esse craft ia custar aí pelo menos uns 1000 reais, e esse cara teria que fazer isso umas 2000 vezes. Ou seja, pelas minhas contas, se isso estiver certo, ele ia ter que gastar mais ou menos uns 2 milhões de reais se ele fosse fazer 2000 vezes esse craft de 1000 reais cada. Caras, o maluco, ele ganhou na loteria. É uma skin que custa aí, como eu falei pra vocês, sei lá, uns 30 mil dólares, até mais, velho. Não dá pra saber direito. Vamos tentar descobrir aí se esse cara colocar essa skin à venda. E é isso, a gente se vê no próximo vídeo aqui no canal. Clica num desses vídeos aí pra continuar acompanhando. Tamo junto e até a próxima. Falou!